Pessoal, essa aqui é a parte de cima da Cachoeira da Árvore Caída, né? A sequência dela, né? E ali está o tronco da árvore que caiu há mais de 20 anos, né? E em função disso que a cachoeira leva esse nome, né? De Cachoeira da Árvore Caída. E vamos dar sequência aqui à trilha, né? Agora com o auxílio de cordas, né?